tentas me chamar na mão do que tu tinha. O que está a passar? O que é caralho? Estás jogado embora comigo? Eu repito tudo o que eu disse aqui à mão. Tu és um grande filho da puta, pá! Onde é que tu estás que eu vou esbatejar, caralho? Pois eu vou-te apanhar o que eu fumo. Vais-me apanhar? Tu vais-me apanhar? Eu vou contar muitas coisas que eu sei sobre ti também. E tu aqui num labirinto já tu vou apanhar que fumo na... Pois isto aqui não é nas quintas, tá? Quê? É que vou virar os dois, estou-me a cagar. Foda-se. Estou? Então. Só para te dizer que o CJ me ameaçou, eu saquei da arma e tenho dois carros de polícia atrás de mim. Portanto, a partir de hoje acabou. Okay. Pá, escolhes as tuas amizades ou escolhes as minhas? Andas a pôr gajos de batatas na puta de um gangue? E os gajos andam a defender gajos de batatas como na porra. Pois, eu buscava 50 agora. 105-105, Michel Florida. Até mas quem é que mandou entrar que eu estou num date com uma gaja ali atrás? Que epa. Desculpe. Faz mal, agora entras, já entraste. Entras lá atrás, não é? Aqui à frente. Vai para o pé dela se queres. Na mala! Estou a brincar. Para a frente. Para o lado dela. Já agora quer levar o carrinho também ou quê? Leva tu o carrinho e eu vou atrás. Não. Anda lá, vá. Bora. Anda, caralho. Já agora, a Regina não é qualquer um que a conduz. Vamos tirar um papel. Vamos tirar um papel então! Calma. Minha puta, estás te apaixonando aqui, vamos! Arranca com isso, menino! Poxa! Olha, eu até vou a pé, deixei o carro. Obrigado pela subscrição e no teste deste canal mensalmente. Vamos começar a se mais a correr pelo hospital. Agora nas casas. Vamos parar com a brincadeira. Obrigado pela subscrição e no teste deste canal mensalmente. Oh! Oh! Ai! Oh! Agressão, Chirulinho, tu viste? Foda-se. Mas está quieto. Isso é certinho. Vamos ver. Quê? Ok. Vamos ver. Domingos Duarte. Está ali, centerback. Palhinha, portugueses. E está Mário Rui. Mário Rui. Anda a jogar bem Mário Rui. Mas é bom. Epá. O futuro vai ser uns dias fodidos, meu. Para mim, pá. Tenho bué merdas, tenho bué trabalhos, tenho bué coisas a acontecer. Vou ver se... Eu vou para Lisboa dia 29. Quero ver se consigo streamar lá de casa do meu boss. Ainda não lhe pedi. Mas vou tentar streamar lá. Pá, não vou ter o GTA como tenho aqui. Vou tentar levar as cenas para aplicar lá. Olha a cena dele. Estou a ouvir, qual é o problema? Queres pagar o arranjo? Vai lá ter com a tua amiga Wanda. É engraçado. Qual é o teu problema? Olha, porta-te bem, está bem. Fuck off, pá. Vá, tchau. Olha, busca-se. É uma arma. Ele tem uma arma. Tem uma arma. É uma arma. O que é que é uma arma? Fiz assim. O que é que estás a fazer? O que é que eu tenho na mão realmente? Obrigado pela subscrição. Como deste canal, mensalmente.